Sai daí, quero fazer isso. Vai no outro, não viu? Calma. Toma. Eu quero já. Ninguém falou com você, não. Calma, calma. Eu vou deixar. Eu não vou deixar esse vídeo pra Eu vou te levar pro médico. Isso não é isso, mas isso não Ana, pega esse vinho.
Chegamos no hospital. Caca de Mali. Nunca gostei. Não é muito bom. Eu acho que eu tô bem. Tá bom, eu tô bem, viu? Oba! Vamos sair.